Bom dia a todas, bom dia a todos que fazem a comunidade do AGU Magalhães, que fazem a comunidade da saúde pública, por que não dizer de Pernambuco e do Brasil, né? Temos hoje a honra, o orgulho, o prazer de estarmos iniciando oficialmente nosso ano letivo aqui do AGU Magalhães, com a presença de um grande amigo, um grande colega, de muitos Bom sanitaristas, dia a né, de todas, bom dia a Pernambuco, todos do do Brasil, fazem a comunidade do um AGU Magalhães. passado Extremamente vigoroso de colaboração com a saúde pública brasileira e hoje dando também uma forcinha, que não é pouca, à Organização Pan-Americana de Saúde lá em Washington, né? Essa atividade ela terá a presença da coordenação de ensino da Fiocruz, a nossa colega Cristina Guilan, né, que fará uma fala em nome da vice-presidência de ensino. Após isso, eu apresentarei mais detalhadamente o colega Jarbas. E após a palestra do Jarbas, nós teremos uma atividade mais interna, dirigida à nossa coletividade de alunas e alunos, coordenada pela doutora Aide, que é a nossa vice-diretora de ensino, e também da representação dos alunos, a nossa colega Ângela Pereira. Tá? Gostaria de convidar para a sua fala, Cristina Guilan. E, Cristina, fique à vontade para se dirigir ao AGU Magalhães. Muito obrigada, Pedro Miguel. Muito obrigada, Aide, por esse convite honroso. Eu sou Cristina Guina, coordenadora geral de educação, e estou aqui representando a nossa vice-presidente de educação, que está nesse momento em missão em Moçambique, juntamente com Eduarda Sessi, nossa querida colega, docente do Instituto AGU Magalhães, e que compartilha comigo a coordenação geral de educação. Saudar o Jarbas pelo seu trabalho fantástico e, como disse o Pedro Miguel, vigoroso, e saudar a iniciativa do AGU de colocar esse tema aí como aula inaugural. Eu queria aproveitar esse momento de acolhida dos alunos, dos novos alunos, e também de reacolhida dos alunos que já são antigos na nossa casa, para falar de um edital que nós lançamos agora, que eu considero um grande passo da Fiocruz no sentido da política de apoio ao discente, né, ao aluno, que é o auxílio permanência para estudantes de pós-graduação Stricto Sensu. Esse auxílio ele é pensado no sentido de atender estudantes em situação de vulnerabilidade e que precisam de um apoio concreto, objetivo, do ponto de vista financeiro, para concluir os seus estudos. E aí, em nome da VPEI, que eu quero agradecer ao Pedro Miguel, que tem assento no Conselho Deliberativo da Fiocruz, a nossa instância máxima, que aprovou há pouco tempo atrás a oferta desse apoio, desse auxílio permanência. Então, com isso, eu quero reiterar o papel da Fiocruz no sentido de aperfeiçoar a democracia, de aperfeiçoar os mecanismos de inclusão e, com isso, de dirimir as desigualdades sociais tão grandes no nosso país. Também queria destacar aqui o grande papel que o Instituto AGU Magalhães desempenha na formação de quadros de saúde pública na região Nordeste e no Brasil como um todo. Então, recebam todos um grande abraço, desejo um excelente ano letivo e reitero aqui o compromisso da Coordenação Geral de Educação com as potencialidades do Instituto AGU Magalhães. Tá? Um abraço a todos. Obrigado, Cristina, pelas palavras sábias e saudosas, né? A gente está com muita saudade de você aparecer por aqui. O convite está sempre aberto. Vamos juntar você, a Duda, a Cris. Vamos fazer algumas reuniões aqui mais presenciais, na medida em que, se Jarbas estiver certo na palestra dele, a gente já já vai estar conseguindo se ver mais presencialmente, né?
Bom, eu queria apresentar, falar um pouco dos Jarbas, até vai ser meio redundante para muitos pernambucanos, muitos colegas aqui do AG Magalhães, mas algumas coisas que talvez não saibam de Jarbas, e você me permita. Eu conheço Jarbas há mais de 40 anos, né? A gente se conheceu no curso de medicina nos anos 70. Muito rapidamente, depois do curso de medicina, Jarbas se especializou na Escola Nacional de Saúde Pública, em epidemiologia. Jarbas depois fez mestrado e doutorado na Unicamp, né? Também na área de epidemiologia. Jarbas foi secretário municipal do município de Olinda, todos aqui de Pernambuco conhecem. Em seguida, ele, depois de alguns anos, foi secretário estadual de saúde do governo de Miguel Arraes, né? Governador Miguel Arraes. A partir dessa experiência, ele vai para Brasília e passa a ser coordenador do então CNEP, que era uma estrutura que ficava dentro da Fundação Nacional de Saúde e estruturava toda a vigilância em saúde, né? Não era exatamente dentro do Ministério da Saúde, mas era ainda dentro da FNS, como a gente chamava. A partir dali, Jarbas foi o primeiro secretário da construção, a partir de 2003, da Secretaria de Vigilância em Saúde, criada em 2003 dentro do Ministério da Saúde. Depois Jarbas vai, me corrija se estiver errado, viu, Jarbas? Vira diretor-presidente da Anvisa, né? Jarbas depois passa um outro tempo na OPAS, Jarbas volta ao Brasil, mas hoje ele, retornado para a OPAS já há algum tempo, ele é diretor assistente da Organização Pan-Americana de Saúde, né? Então, é uma trajetória de compromisso com a pesquisa, com o ensino, com a vigilância em saúde, que todos os pernambucanos que atuam na saúde pública já tiveram algum nível de contato e conhecem muito bem, né? Aqui para o AG Magalhães, eu queria só dizer que Jarbas foi um dos criadores do NESC, né? Ele estava lá nos anos, início dos anos 90 com a gente, dentro do Núcleo de Estudos de Saúde Coletiva no Pedro II. E foi dali que ele saiu para ser secretário municipal de Olinda, né? E mais recentemente tem dado enormes contribuições à estruturação do AGU Magalhães, né? Inclusive, com a cooperação na época que ele estava no Ministério, ele atuou muito fortemente para viabilizar importantes conquistas de estrutura, de ampliação de atuação do AGU Magalhães. Então, é um amigo que vai falar para vocês, né, que está num lugar privilegiado em relação ao tema que nós propusemos, que ele propôs para discutir, mas que com certeza teremos outros momentos para que Jarbas venha, como eu convidei a Cris, que Jarbas venha aqui no AG Magalhães para ter uma conversa mais tranquila e mais longa com a comunidade do AG Magalhães. Jarbas, bem-vindo, muito obrigado pelo teu tempo e estamos abertos aí para a tua fala. Muito obrigado, Pedro, e dê a todos os bons amigos e amigas do AG Magalhães, bem-vindos e bem-vindas, né, os alunos que estão começando aí os cursos no AGU. Eu gostaria de compartilhar com vocês algumas reflexões com base no que nós aprendemos até agora da pandemia e o que é possível pensarmos para o futuro, né? Nós estamos ainda na fase aguda da pandemia, provavelmente essa fase aguda, se, e aí tem um enorme se, né? Se não houver uma nova variante de preocupação, a gente provavelmente vai sair dessa fase aguda, mas a pandemia não vai acabar. Nós vamos continuar, muito provavelmente, com circulação do vírus, eu acredito, durante muitos meses, talvez alguns anos. Porque as vacinas que nós temos ainda não têm a capacidade de trabalhar para eliminar completamente a transmissão. Então, vai ser preciso, mesmo quando a gente passar a fase aguda, desculpem, passar a fase aguda, a gente manter um sistema de vigilância muito forte, capaz de identificar novas variantes, capaz de identificar recrudescimento da transmissão, para que as autoridades possam tomar rapidamente as medidas capazes de controlar essa transmissão.
Então, nós vamos passar, eu acredito, por esse período, claro, temos muitas incertezas, se aparece uma nova variante de preocupação, e essa variante, por exemplo, não é alcançada pelas vacinas atualmente disponíveis, nós vamos ter aí uma mudança completa do quadro. Mas, permanecendo como nós estamos, a combinação dessa circulação muito ampla da Ômicron, junto com uma alta cobertura vacinal, deve garantir uma proporção muito elevada de pessoas protegidas, né, pelo menos por 4, 6 meses adiante, dependendo das vacinas que tomaram, até mais do que isso, o que garante que a gente possa ter, se tudo corre bem, né, digamos assim, sem nenhuma surpresa, esse período saindo da fase aguda, mas continuando a pandemia, da pandemia em uma fase mais crônica. Bom, o que nós vamos ter que fazer nesse período pós-pandêmico são algumas tarefas fundamentais para os sistemas de saúde. A primeira vai ser implementar as lições, né, que nós aprendemos com essa pandemia, como tornar os sistemas de saúde mais resilientes, incluindo eles estarem melhor preparados para detectar e responder a uma emergência de saúde pública, mas também como fazer dos sistemas de saúde que eles fiquem com mais capacidade de, durante uma emergência de saúde pública, continuar a prestar os serviços essenciais, né, para a população. Sobre o primeiro ponto, o que nós precisamos melhorar em termos de capacidade, eu diria que há nesse momento um grande debate. Nós vamos ter em maio a Assembleia Mundial da Saúde e se espera que já se façam aí algumas mudanças no Regulamento Sanitário Internacional. Né? Nós temos um Regulamento Sanitário Internacional que foi criado na época da crise da SARS, né, em 2003, ele foi aprovado em 2005, ele avançou muito em relação às versões anteriores, deu mais transparência, deu mais força para que a OMS pudesse verificar boatos, coisa que não havia antes, ampliou o escopo de notificação para uma lista de doenças que era no passado para qualquer situação que possa ter risco para a saúde pública, traz inclusive um conjunto de ações, traz inclusive um conjunto de capacidades que os países deveriam ter, né? Isso tudo está em debate. Há desde propostas mais ousadas de se ter um novo tratado, né, de como responder a uma pandemia, até propostas mais conservadoras, digamos assim, de alterar somente alguns aspectos do Regulamento Sanitário Internacional. Há um grupo de negociação grande que reúne toda semana e que em maio vai apresentar uma proposta tentando obter consenso dos países. Mas nós sabemos já de hoje que algumas coisas nós vamos ter que mudar, né? Primeiro, quando o Regulamento Sanitário foi feito, por exemplo, ele falava muito de capacidades estáticas, né? Os países tinham que responder na autoavaliação sobre suas capacidades, por exemplo, se eles tinham um laboratório de saúde pública. Isso era importante e é muito importante para algumas doenças, alguns riscos. Mas se a gente toma o que aconteceu com a Covid, capacidade de ampliar rapidamente a capacidade, como a gente fala, se mostrou fundamental, né? Seja para leito de UTI, seja para respirador, seja para laboratório de saúde pública, ter um laboratório capaz de fazer PCR num país ou num estado de um país grande como o Brasil, se mostrou absolutamente insuficiente, né, para o que a pandemia colocou. Então, essa capacidade de ampliar rapidamente, quando necessário, ela terá que ser desenvolvida e implementada. Um outro tema fundamental é vigilância genômica, né? Vigilância genômica é o futuro da vigilância de enfermidades virais, eu imagino, né? E nós temos que aproveitar o que foi gerado pela pandemia para ampliar muito a nossa capacidade de fazer vigilância genômica, tanto para novos vírus, como para monitorar os vírus existentes, né, que podem mudar e que alguns deles mudam de maneira continuada. Então, nós vamos ter que, com as lições aprendidas dessa pandemia, reforçar muito no nível nacional e no nível global e regional
a capacidade de coordenação e de resposta a uma futura emergência de saúde pública, que nós sabemos que vai ocorrer, não sabemos quando, não sabemos com que gravidade, mas sabemos que vai ocorrer. Segunda lição importante é o tema do acesso equitativo. Nós vimos que os países da América Latina e do Caribe, por exemplo, lutaram no começo para ter acesso a equipamentos de proteção individual, depois a respiradores, depois a medicamentos, do chamado kit de intubação, depois a vacinas, porque a dependência de importação é muito grande, né? Então, seguramente que uma das lições que precisa ser colocada em prática nesse período agora é de fortalecer a capacidade de produção na América Latina e no Caribe, de maneira que a gente possa ter menos dependência para produtos estratégicos. Os países das Américas aprovaram no ano passado, no nosso mais importante corpo diretivo, que é o Conselho Diretivo, aprovaram uma resolução para o fortalecimento da capacidade produtiva. Com base nessa resolução, a Organização Pan-Americana da Saúde criou uma plataforma regional. Nessa plataforma já dá os primeiros passos, né? Um primeiro passo importante é ter capacidade de produção de vacinas com base em RNA mensageiro na região, né? Foram selecionados dois projetos. Um é um projeto de um grupo privado, um consórcio privado na Argentina. O outro projeto é um projeto de Biomanguinhos, Fiocruz, no Brasil. E esses projetos agora se encontram em processo de desenvolvimento, né? A OPAS está apoiando tecnicamente nos aspectos regulatórios, legais, de transferência de tecnologia, porque ele já tem, inclusive agora, a produção de laboratório e que a gente possa escalar num futuro próximo, já para começar os ensaios clínicos. São projetos que não visam beneficiar só Argentina e Brasil, né? São projetos que visam beneficiar toda a região, porque os produtos, as vacinas daí derivadas, elas devem ser oferecidas por intermédio do fundo rotatório da OPAS para todos os países da América Latina e do Caribe. Essas fábricas, elas têm um papel estratégico, porque vacinas de RNA mensageiro provavelmente serão vacinas muito úteis em casos de qualquer pandemia, né? Elas podem ser a base para os dois vírus que são geralmente os maiores candidatos a produzirem pandemias, né? Vírus de influenza e coronavírus. Então, são vacinas que podem ser usadas para esses dois grupos de vírus. São vacinas também que podem ser usadas para o ebola, né? Já vi uma vacina de RNA mensageiro desenvolvida para o ebola pouco antes da pandemia, e podem, inclusive, ser a plataforma tecnológica do futuro para vacinas virais para todos os países da América Latina e do Caribe. Que essas da América Latina, fábricas, elas têm um papel estratégico, no caso da dengue, da vacinas de RNA mensageiro e outras doenças provavelmente virais. Serão vacinas muito úteis em casos de qualquer pandemia. Elas podem ser a base para os dois vírus que são geralmente os maiores candidatos não temos a produzirem pandemias, na América Latina, vírus de influenza e coronavírus. De certificar, então, por exemplo, são vacinas que podem ser usadas para esses dois grupos de vírus. São vacinas também que podem ser usadas para o ebola. Recurso, já vi uma vacina de RNA mensageiro desenvolvida para o ebola na América da pandemia. E podem, inclusive, ser a plataforma tecnológica dos produtos para vacinas virais, para todos os países, a qualidade dos produtos que compram. Esses são dois primeiros passos. A ideia da plataforma é identificando, num processo de diálogo com os países, as necessidades, as oportunidades, baseando nas capacidades que nós já temos na América Latina de produção, né, de vacinas, de medicamentos, de produtos, e ter... com essa identificação, que os produtos mais estratégicos sejam produzidos na região, de maneira a suprir esse que foi um dos grandes problemas da pandemia. Mas isso não elimina o outro debate importante nessa área, né, que é a construção de mecanismos equitativos de acesso. Essa talvez seja uma das principais, eu diria, derrotas, né, da saúde pública durante a pandemia. Se imaginou, a OMS imaginou, com apoio dos países, um mecanismo, o mecanismo COVAX,
para o acesso equitativo de vacinas, mas sem um acordo rigoroso sobre a obrigatoriedade de repartir a produção de vacinas, submetido somente às regras de mercado, os produtores de vacina tentaram obter o maior lucro possível, então buscaram acordos bilaterais, né, vendendo aos países, primeiro aos países desenvolvidos e ricos, que alguns deles compraram vacina para vacinar 3 vezes a sua população, depois mesmo países de renda média, países em desenvolvimento, foram procurados individualmente para fazer acordos que, em geral, custam mais caro do que o que eles oferecem pelo mecanismo COVAX. Então, esse é um dos problemas que nós tivemos, sem nenhuma dúvida, e vai ser importante tomar, inclusive, alguns mecanismos que já existem. Eu tive a possibilidade de ser membro do mecanismo que avalia o cumprimento do Acordo Marco de Preparação para uma Pandemia de Influenza, o PIP Framework, pelo seu acrônimo em inglês. Esse acordo começou a ser debatido em 2006, foi concluído em 2011, com a participação importante do Brasil. E esse acordo, por exemplo, ele obriga que os produtores de vacina de influenza tenham que, todos os anos, assinar legalmente, né, contratos válidos legalmente, para poder receber a informação da OMS dos vírus que vão fazer parte da vacina de influenza sazonal daquele ano. Eles se comprometem, no caso de uma pandemia de influenza, a doar parte das vacinas que produzem para a OMS, fazer acordos de transferência de tecnologia com países em desenvolvimento e vender uma parte da sua produção para a OMS por um preço acessível. O problema é que esse acordo só vale, e isso é irônico e é, num certo sentido, só vale se for por um vírus de influenza. Quando eu estava no Ministério da Saúde e integrava as delegações brasileiras para a Assembleia Mundial da Saúde, quando eu estava como presidente desse grupo externo que avalia a implantação, sempre defendi que isso fosse a base a ser usada para todas as pandemias. Os países ricos nunca concordaram. Então, se nós tivéssemos tido uma pandemia de influenza, por um vírus de influenza, o acesso às vacinas teria sido muito mais fácil, e não só vacinas, mas também aos kits de laboratório, também aos medicamentos, do que foi com essa pandemia por Covid. Então, eu creio que isso pode ser uma boa base para que a gente amplie esse debate e garanta um efetivo acesso equitativo. Se nós não fizermos esse movimento importante, eu creio que nós não vamos estar bem preparados para uma futura pandemia. Uma outra questão importante a tratarmos agora nessa agenda pós-pandêmica também é verificarmos o peso que teve os chamados determinantes sociais e econômicos para modular a resposta dos países. Né? Os países da América Latina, que têm metade das suas economias na informalidade, que têm condições extremamente precárias de habitação, né, nas grandes favelas, na periferia das cidades da América Latina, as pessoas vivem em situação de aglomeração quase que permanentemente, né, dificuldade de acesso à água, saneamento, ou seja, essa realidade que nós sabemos, fez com que grande parte das medidas não farmacológicas, que foram adotadas, tivessem sua efetividade limitada. E medidas não farmacológicas sempre serão importantes em todo período inicial de uma pandemia de vírus de transmissão respiratória, enquanto você não tem uma vacina. Né? Então, nos primeiros meses, enquanto não há uma vacina, essas medidas de saúde pública vão ser sempre a melhor arma para você impedir a disseminação. E nós vemos claramente, quem tiver curiosidade de olhar os gráficos, no ano de 2020, a gente vê que países da Europa, por exemplo, que têm bons sistemas de proteção social, aqui nos Estados Unidos, naquelas primeiras ondas, elas são como um V invertido. A transmissão explode, sobe muito rapidamente, os países adotam medidas rigorosas de fique em casa, de suspensão de atividades não essenciais, e 2, 3 semanas depois começa a cair rapidamente também a transmissão. Isso faz quase como um V invertido.
Nos países da América Latina, quando a gente olha os gráficos de número de casos ou de mortes em 2020, eles são como um platô, né? As medidas adotadas impedem que os casos explodam, mas, ao mesmo tempo, elas não são efetivas para controlar a transmissão, né? Por essas limitações e também por outros fatores, mensagens confusas em alguns países, ou seja, por outros fatores também, seguramente, mas a gente tem quase como um platô, né? A gente não teve esse V invertido. Então, precisamos levar em conta que esses fatores, né, socioeconômicos, eles limitam a efetividade das medidas de saúde pública e, ao mesmo tempo, também chamando a atenção para um tema sempre presente na qualquer debate que a gente faça nas Américas, que é o tema das desigualdades. Né, desigualdades entre países, desigualdades no interior dos países. Se a gente tomar todos os estudos publicados até agora que compararam a incidência e a mortalidade de COVID-19 entre os grupos mais vulneráveis, as pessoas mais pobres, nós encontramos sempre entre 2,5 a 3 vezes maior o risco de adoecer e de morrer entre os mais pobres. Seja tomando por raça-cor, como vários estudos aqui nos Estados Unidos demonstraram bem, seja tomando por local de moradia, como tem bons estudos no Chile, no Brasil, no Peru, seja tomando por nível de escolaridade, nível de renda, por qualquer dos indicadores que a gente tome, os proxies de pobreza que a gente utilize, os mais pobres foram sempre mais vulneráveis. Porque a pandemia, ela também atuou dentro daquele círculo vicioso que nós conhecemos entre doença e pobreza. Os mais pobres têm mais dificuldade de acesso aos serviços de saúde, mesmo em sistemas de saúde de acesso universal, como o SUS. Os mais pobres têm mais dificuldade de acesso por várias razões, barreiras sociais, econômicas e outras. Por terem mais dificuldade de acesso, as taxas de hipertensão e diabetes não controlados são muito mais altas entre os mais pobres do que entre os menos pobres ou mais ricos. Por isso, eles eram mais vulneráveis a desenvolverem formas graves da COVID-19. Também entre os mais pobres, alguns fatores de risco, como o tabagismo, hoje é mais prevalente. Também, como os mais pobres têm mais dificuldade de acesso, eles chegam mais tarde aos serviços de saúde e geralmente chegavam com quadros mais graves e, por isso, essa diferença é importante na taxa de mortalidade. Eu creio que isso é mais uma lição a reforçar que é impossível termos bons planos nacionais de saúde que trabalhem só com médias nacionais, que não levem em conta as desigualdades, que não levem em conta as barreiras, que não incorporem estratégias de como superar essas barreiras e fazer com que os grupos que hoje ficam à margem, que têm mais dificuldade, possam ser efetivamente incluídos. A pandemia também chamou muito a atenção, o que foi positivo, chamou a atenção da sociedade para a importância de sistemas de saúde de acesso universal. Né? Talvez nunca o SUS teve tanto reconhecimento da sociedade brasileira como tem hoje, o que é extremamente importante porque pode gerar, né, uma agenda de fortalecimento do SUS naquelas fragilidades que também foram demonstradas durante a pandemia. O subfinanciamento persistente do sistema, né, os economistas da saúde estimam que um sistema universal exige um gasto público em torno de 6% do PIB, né, o Brasil gasta perto de 4% como gasto público do PIB. Só dois países na América Latina estão nesse patamar de 6%, ou seja, temos que criar um processo de financiamento progressivamente mais elevado para o SUS. Temos que avaliar outras condições também, como o próprio treinamento dos profissionais de saúde, o acesso desses profissionais a equipamentos de proteção individual na sua prática diária, as taxas de infecção e de morte entre os profissionais de saúde da América Latina foram extremamente mais elevadas do que nos Estados Unidos e na Europa, né? Chegando a 3,5 vezes maiores do que na Europa e nos Estados Unidos,
porque muitas vezes os planos de prevenção e controle de infecção das unidades de saúde estão só na gaveta, nas gavetas, né? As unidades não têm recursos para implementá-las. Eu diria então que é extremamente importante que nós aproveitemos nesse período esse interesse maior da sociedade nos sistemas de saúde e a valorização de sistemas de acesso universal para que a gente possa ir respondendo a essas várias dificuldades e problemas que a pandemia mostrou. Creio que vai ser importante também nós olharmos o impacto negativo que a pandemia produziu nos vários problemas de saúde. Nós estamos estimando que a mortalidade materna cresceu 19% durante a pandemia na América Latina e no Caribe, tanto pelas mortes diretas de gestantes durante a pandemia, como pela interrupção dos serviços de pré-natal durante a pandemia. Nós estimamos também que cerca de 23% das crianças estão hoje com a sua caderneta de vacinação atrasada, atrasaram seus esquemas de vacinação para sarampo, para pólio e outras doenças por conta da pandemia. Temos aí milhões, provavelmente, de diabéticos e pessoas com hipertensão que não procuraram serviços de saúde de maneira adequada, ou seja, que tiveram mais dificuldade de controlar suas doenças, que outros milhões de pessoas deixaram de fazer o diagnóstico precoce de cânceres que podem ser, que tem muito mais chances de cura, quando diagnosticado precocemente, câncer de colo de útero, câncer de mama e outros. Isso nos chama a atenção quando nós pensamos em sistemas mais resilientes, de que nós temos que avaliar bem, primeiro, como incorporar alguns dos efeitos positivos que nós tivemos durante a pandemia, que foi o desenvolvimento de estratégias inovadoras para manter e ampliar o acesso das pessoas. Dou só um exemplo, a telemedicina. A telemedicina, no sentido da teleconsulta, era pouquíssimo usada na América Latina e no Brasil, grande parte pela resistência corporativa de algumas profissões. Nós temos hoje vários países que estão utilizando a teleconsulta como uma maneira de fazer monitoramento de pacientes com tuberculose, de fazer monitoramento de doentes com hipertensão ou com diabetes, ou seja, tem-se um novo campo de passar a utilizar essa ferramenta, entre outras, no sentido de superar barreiras e fazer com que as pessoas tenham mais acesso. Também eu creio que vai ser extremamente importante avaliarmos o papel da comunicação nas nossas iniciativas de saúde. Nós vimos que esse fenômeno chamado de infodemia foi extremamente prejudicial durante a pandemia. E eu tenho uma convicção de que nós não podemos tratar estratégias de comunicação só como campanhas informativas sazonais, como a gente tinha no passado. Ou seja, na véspera da campanha de vacinação, tem uma campanha chamando as pessoas a se vacinarem. Em determinado evento, sei lá, no mês da prevenção do câncer de mama, fazer uma campanha de divulgação do câncer de mama. Primeiro, eu creio que é importante uma estratégia que use não só a mídia tradicional, mas também as mídias sociais, que monitore constantemente as notícias falsas que circulam na mídia, porque elas surgem todos os dias, e durante a pandemia nós vemos isso. Então, achar que teve uma campanha chamando para vacinar, foi suficiente, eu creio que não é, não é mais o que a gente deve fazer. Tem que monitorar diariamente e responder efetivamente às necessidades da população. As pessoas no mundo inteiro confiam menos nos governos hoje do que confiavam no passado. E por isso é muito importante que nas estratégias de comunicação, primeiro se tenha a participação de instituições acadêmicas, sociedades de especialistas, lideranças das comunidades. É importante que nas estratégias de comunicação se traga a informação que as famílias requerem,
né? Muitas vezes a gente coloca todo mundo que tem dúvida sobre a vacina no mesmo cesto. Isso é um equívoco. A gente tem um pequeno grupo que é anti-vacina mesmo, que esse não quer vacinar, mas a gente tem um grupo importante que tem dúvidas. E para quem tem dúvidas, campanhas como se vacine, vacina-te, leve seu filho para vacinar, eu acho que não é muito eficaz. Né? Para esse grupo é importante ouvir quais são as dúvidas que eles têm e procurar trazer respostas e informações baseadas em evidência para que eles possam avaliar com base em todas essas informações e fazer as melhores decisões de tomar as vacinas. Creio também, por último, que é muito importante que a gente pense esse momento pós-pandêmico não como um momento que nós queremos voltar onde estávamos em 2019. Porque, para a maioria das metas de desenvolvimento sustentável, vários países da América Latina e do Caribe não estavam bem, ou seja, não iriam alcançar a meta já antes da pandemia. A pandemia piorou esse quadro. Né? Mas, ao mesmo tempo, nós estamos trabalhando e com base em várias projeções, se a gente consegue acelerar a incorporação de estratégias, ferramentas, intervenções já disponíveis hoje, numa atenção primária fortalecida e ampliada, a gente consegue não só recuperar o impacto negativo, mas ir adiante. Né? Eu acredito e tenho defendido muito que o grande papel da OPAS nesse futuro imediato é ser esse fator de indução, primeiro para fortalecer a atenção primária. Né? A ideia inicial de Alma Ata, que era importante para aquela época, de uma atenção primária voltada só para, ou principalmente para a saúde materna e infantil, está completamente superada. Né? Se a atenção primária hoje não conseguir manejar de maneira adequada os casos de diabetes, de hipertensão, de tuberculose que investirem na área, é uma atenção primária que não serve para aproximar o sistema de saúde das pessoas. Eu só dou um dado para vocês de como isso é importante. A hipertensão é considerada como a maior causa de morte entre adultos. De cada 100 pessoas com hipertensão na América Latina, só 50 sabem que têm hipertensão. Os outros 50 só vão saber quando tiverem um AVC ou outro problema grave. Dos 50 que sabem que têm hipertensão, só 25 têm a hipertensão controlada, pela dificuldade de manter o monitoramento, pela dificuldade de acesso a medicamentos. 30% das mortes por doenças não transmissíveis na América Latina e no Caribe são preveníveis e consideradas como mortes prematuras. Ou seja, nós temos um terreno para avançar ainda no campo da saúde muito grande. E isso não vai ser feito com rede hospitalar complexa. É claro que a gente precisa de rede hospitalar, mas significa que a gente tem que mudar o conceito da atenção primária, que a gente tem que preparar profissionais de saúde para atuarem nessa atenção primária ampliada, fortalecida, uma atenção primária renovada, que trabalhe desde a promoção da saúde, a prevenção, a vigilância. Nós tivemos exemplos fantásticos no Brasil de equipes de atenção primária em alguns municípios que se envolveram, inclusive, na vigilância e resposta à pandemia, com resultados extremamente positivos, mas também no oferecimento dessa atenção aos problemas que são mais prevalentes, incluindo, hoje, pelo perfil epidemiológico que nós temos, as doenças crônicas não transmissíveis. Então, por exemplo, a utilização de telefone celular para monitoramento de hipertensos, acesso a medicamentos no próprio local, um conjunto de estratégias que podem ser feitas para reduzir isso de maneira importante. Nós temos boas experiências já na região, né? Inclusive no Brasil e outros 9 países, nós temos essa iniciativa que chama HEART, né? pela sua sigla em inglês, mas nós precisamos, e a OPAS tem que ser esse fator de indução, transformar bons projetos demonstrativos em prática integrada dentro do sistema de saúde. Nós temos, por exemplo, o câncer de colo de útero. Todas as estimativas que nós temos mostram que a mortalidade por câncer de colo de útero vai crescer até 2030 no Brasil e nos países da América Latina.
Nós temos aí em Pernambuco um projeto que é uma parceria da OPAS com a Secretaria Estadual, participam também o LICA e a Fiocruz, de utilizar uma nova tecnologia, não, nem é tão nova, né, mas de fazer o teste do HPV por PCR, inclusive com a possibilidade de autocoleta, o que remove uma barreira, né, de acesso das mulheres. Se a gente conseguir que 10% das mulheres que hoje não são cobertas pelos testes de Papanicolau façam esse teste do HPV, do PCR do HPV, a gente consegue alterar a tendência de crescimento da mortalidade por câncer de colo de útero e poupar mais de 9 mil vidas de mulheres até o ano 2030, só com 10% de cobertura. Ou seja, é muito importante que a gente faça uma avaliação com base nos dados epidemiológicos de cada local, que a gente avalie quais são as barreiras que existem, que a gente procure estabelecer as alianças estratégicas, digamos assim, em cada estado, em cada município, e que a gente possa ter um investimento sustentável nessa atenção primária, que se modifique, que se fortaleça, para que ela seja efetivamente o eixo fundamental de organização de um sistema de saúde mais resiliente. Então, eu diria, para terminar, que quando a gente pensa nesse período pós-pandêmico, nós temos desafios tremendos. E, do meu ponto de vista, podemos esquecer, achar que é como se a gente vai voltar a 2019. É muito pouco. Nós temos que ser muito mais ambiciosos, porque nós não estávamos tão bem já em vários indicadores em 2019. E é preciso fazer com que esse momento de fortalecimento, de atenção sobre os sistemas de saúde, tem esse papel de fortalecer os sistemas de saúde de acesso universal e de buscar intervenções mais efetivas, intervenções que removam barreiras, intervenções que façam com que esses grupos que não têm acesso efetivo hoje, né, passem a ter. A OMS vai divulgar daqui a alguns dias um estudo sobre o excesso de mortalidade, né, que nós trabalhamos os países das Américas, e nós vamos ver dois dados importantes e impactantes, né? Primeiro, o número de mortes que nós registramos pela Covid-19, mesmo em países com um excelente sistema de mortalidade, como é o Brasil, foi subestimado de alguma maneira, né? Nós ainda temos um excesso de mortalidade por Covid-19. Mas o que também é importante e impactante é ver como mortalidade por outras causas, como, por exemplo, pelas doenças crônicas não transmissíveis, cresceu também durante esses dois anos de pandemia. Então, eu concluo com esse chamado, né, a ação. Né? Eu creio que a Geo Magalhães, assim, tem um papel muito importante na formação de sanitaristas em Pernambuco, tem parcerias com a Secretaria de Saúde de Pernambuco, a Fiocruz, como um todo, tem um papel fundamental dentro do Brasil, né? E eu creio que esse é o momento de nós, de dentro da academia, de dentro de organismos como a OPS, trabalharmos conjuntamente com os sistemas de saúde para que a gente faça essa mudança, né? Para que a gente consiga remover barreiras, alcançar os que hoje não são alcançados, pensar de maneira inovadora, fazer com que a gente diminua essa brecha entre ter evidências em saúde pública e implantá-las efetivamente. Às vezes chega a 5 anos, a 10 anos. Programas de saúde pública, em geral, são muito conservadores, né, por várias razões, porque não querem mudar suas práticas, porque estão acostumados com aquele conjunto de intervenções que foram estabelecidas e que funcionaram bem durante um período. Mas nós temos muitas possibilidades hoje de acelerar, de fazer com que a gente possa ter um resultado melhor, sistemas de saúde de melhor qualidade, mais efetivos para as nossas populações. Então, muitíssimo obrigado mais uma vez, bem-vindas e bem-vindos, e eu espero que essas reflexões possam servir para inquietá-los e inquietá-las, né? Eu não acredito em sanitarista que dorme tranquilo todas as noites, que não,
não vai dormir ou não acorda pensando o que é que a gente poderia fazer melhor. Né? Eu creio que essa é a grande, talvez a grande força que nos move, né? Porque sempre será possível, olhando para aquelas pessoas que são mais, que são menos, que têm menos acesso aos serviços de saúde, como fazer com que o pressuposto de um sistema universal, de acesso universal, seja realizado na prática e que se tenha realmente um acesso real de todas as pessoas para que a gente consiga reduzir as desigualdades, né, e fazer com que a gente avance rumo a um país com a melhor qualidade de saúde e melhor qualidade de vida. Muito obrigado. Obrigado também, Jarbas. Na verdade, eu resumiria toda essa tua fala como sendo uma agenda a ser conquistada, né? Na verdade, você apontou aí não só os desafios, mas caminhos. E eu acho que o AGEU, a Fiocruz, nossos alunos, né, nossas alunas, elas vão ter esse vídeo, né, que está registrado aí para a história, como uma agenda de reflexão, inclusive para muitos projetos. Eu acho que você conseguiu brilhantemente, em 40 minutos, sintetizar aí uma agenda para anos e anos de pesquisa, de reflexão e de atuação da saúde pública no Brasil. Sabemos da tua necessidade de assumir outros compromissos, da tua, da de Cristina. Eu chamaria também a Cristina, Tiago, para que a gente se despeça dos colegas, para dar continuidade à nossa atividade. Então, eu queria agradecer a você, Cristina. Manda nossas melhores lembranças à Cris, à Duda, né? De novo, às Jarbas. Bom estar com vocês. Reitero o convite a vocês dois. O AGEU está de portas abertas e necessitando sempre desse contato mais afetivo e que vocês sempre trazem aqui para a nossa comunidade, tá? Muito obrigado. Um prazer, Pedro, muito obrigada, é um privilégio escutar o Jarbas, e agora eu entendi por que eu não durmo, já faz algum ano. Mas espero que em breve a gente se veja e faça essas reflexões tão necessárias sobre essa agenda, que é uma agenda de militância mesmo pela saúde pública. Um grande abraço. Tchau, tchau. Obrigado a vocês dois. Eu chamaria então Idê e Ângela para dar continuidade. Tchau, tchau, Java. Obrigadão. Para dar continuidade à nossa atividade aqui, nossa vice-diretora de ensino, Ângela, representando a Associação dos Alunos. Idê, com você a palavra para a nossa comunidade. Então, acho que a fala de Jarbas foi absolutamente feliz, né, porque nos traz cada vez mais, né, um panorama, a partir desse panorama geral, né, para a América Latina e Caribe, né, dessa necessidade premente, né, de se construir nações, países cada vez mais equitativos e estados resilientes, né, como eles chamam, que garanta de fato a equidade de acesso, né, a todas as ações, né, ao cuidado e as ações do serviço de saúde. Isso traz para a gente uma responsabilidade enorme, né? Quando ele estava dizendo, não entendo um sanitarista que consegue, né, ter tranquilidade diante dessa situação. É claro que nós, sanitaristas, né, que todos aqui que estão em processo de formação no AGEU Magalhães, somos, né, sanitaristas, né, nós precisamos, né, ter clareza e nós precisamos assumir esse compromisso e responsabilidade, né, por garantir um sistema de saúde universal. Como já bem pontuou, nunca, acho que na história da humanidade, exceto em alguns países, tipo, não sei se vocês lembram, na Copa, num evento olímpico que aconteceu na Inglaterra, uma grande parte do espetáculo de abertura foi direcionado para o Sistema Nacional de Saúde inglês, né, para os profissionais de saúde, porque lá é uma causa de Estado, é uma causa que é fundamental, né? Então, aqui no Brasil, em vários países da América Latina e do Caribe,
Aqui no Brasil, embora tenhamos, né, essa premissa, né, colocada na Constituição como um sistema único, universal, igualitário, ainda estamos bem distantes de garantir isso, né? E é por isso que é fundamental que a gente tenha, né, que as instituições acadêmicas e todas as pessoas que estão em processo de formação nas nossas instituições, na Fiocruz, e particularmente aqui no AGU Magalhães, a gente assuma esse protagonismo. A gente precisa formar pessoas que sejam líderes, né, nos espaços onde está, líderes na defesa, na advoca-se pelo SUS, na advoca-se pelo cuidado da saúde de maneira plena, né, em todos os seus níveis, né, de complexidade da atenção. E é esse o nosso desejo aqui no AGU Magalhães. É esse o nosso desejo. E é com isso que a gente quer dar as nossas boas-vindas, né, a todos vocês, né, a todos e todas que estão aqui, que possamos juntos, né, construir cada vez mais um país diferente, um país acessível, um país pleno, um país em que o Estado seja forte, em que a saúde seja acessível a todos, em que a ciência seja acessível a todos, em que a educação seja acessível a todos. Isso não se faz, né, por alguns iluminados, se faz por todos sendo iluminados, né, e na perspectiva dessa defesa. Então, eu acho que é esse o nosso grande desafio, né, para esses, né, próximos anos. É um desafio de retomada do nosso território, como os indígenas fazem, né, como os quilombolas fazem. A gente precisa retomar os nossos direitos, a gente precisa retomar a nossa democracia. Nós precisamos retomar o rumo que a gente vinha a duras penas conquistando nos últimos anos pós-SUS, né, depois de todo o processo de luta e de reforma sanitária, e que, mais recentemente, a gente tem uma recrudescência. Né? Como o Jarbas bem pontuou, os países da América Latina, incluindo o Brasil, né, e do Caribe, já não estavam numa situação muito boa em relação à garantia do alcance das metas e objetivos do desenvolvimento sustentável, que foi um pacto intergovernamental firmado para que até 2030 a gente alcançasse, né, melhorias, por exemplo, de redução a zero à pobreza, de garantir acesso à educação e à saúde para todos, garantir moradia, emprego, enfim. Essas questões já estavam numa situação bem difícil, né, e com a pandemia houve um processo de intensificação dessa vulnerabilidade, né, de todas as pessoas, principalmente aqueles, né, que já se encontravam no processo de vulneração, né? Então, eles já estavam, eram populações que já se encontravam bastante vulnerabilizados, afetados, feridos, comprometidos sua vida, sua saúde, e com essa pandemia a situação tendeu-se a se agravar. Então, temos um enorme desafio pela frente, né? E cada um e cada uma que chega no AGU Magalhães, né, para estudar em algum nível, desde um curso latíssimo a um pós-doc, passando por residência multiprofissional em saúde coletiva que nós temos, pelos programas acadêmicos em saúde pública e em biociência e biotecnologia, pelo nosso programa profissional em níveis de mestrado e doutorado, a gente e nossos pós-doc, né, e nossos pesquisadores, enfim, todos temos, né, que assumir e agarrar isso como uma missão nossa, uma missão de cada um que está aqui hoje, né, de cada um que faz essa instituição hoje, né, que é de buscar fazer diferente, buscar ser diferente. É claro que isso não é fácil, né, mas à medida em que a gente avança nossos processos democráticos, na medida em que a gente avança nossos processos de pesquisa, na medida em que a gente busca, né, estudar problemas e trazer soluções concretas, né, para o nosso sistema de saúde, a gente está, ao mesmo tempo, fortalecendo o SUS, fortalecendo a ciência e fortalecendo a nossa democracia, porque não existe saúde, não existe ciência, não existe educação sem democracia. Então, a gente precisa fazer isso tudo
junto, né, para que a gente, de fato, consiga ter essa agenda positiva que Jarbas nos traz, de buscar um sistema de saúde, um país, né, resiliente, um país que saia de uma situação devastadora em muitos, né, que a gente tem aqui, vivencia, né, no nosso país também, né, em toda a América Latina, né, para uma ressignificação. Não significa voltar para o ano de 2019, pré-pandemia, né, porque lá já estava ruim. Significa ressignificar, significa a gente trazer coisas novas, perspectivas novas. A gente tem que, e junto com isso, precisa, sem sombra de dúvidas, né, que a gente procure desenvolver estudos e pesquisas, né, de fato, ó, comprometidos, né, comprometidos com a boa ciência, com as boas práticas de ciência, com as boas práticas de educação, com as boas práticas, né, de uma formação preocupada, uma formação comprometida com as mudanças, com as verdadeiras transformações sociais que são necessárias, né? Então, se a gente está pesquisando uma vacina, não é para simplesmente produzir paper, a gente está pesquisando uma vacina e que essa vacina, para que essa vacina seja de qualidade tal que possa ser rapidamente implementada no serviço de saúde. Se a gente está analisando uma política de saúde, a gente que essas nossas reflexões elas possam ser ouvidas, possam ser traduzidas, né, em ações concretas no âmbito do nosso Estado, né, do Estado brasileiro, para que possa se reverter de fato em ações concretas para a população, né? Eu acho que é esse o nosso grande desejo, né? Acho que é um desejo coletivo, né? Aquele afã de querer fazer diferente, né? Com pequenas ações, com pequenos estudos, né? Mas que somando uma aqui, outra colar, a gente vai realmente conseguir fazer essas mudanças que são necessárias. Então, eu acho que é esse o desejo que eu quero ter, é o desejo que eu trago para vocês, né? E para isso a gente, né, tem feito alguns movimentos, né, no âmbito das coordenações dos programas, né, procurando envolver o máximo os nossos estudantes também nos processos decisórios, né, para que a gente possa juntos, né, chegar a alcançar minimamente, né, os nossos desejos. Então, eu acho que com isso eu queria realmente desejar que todos vocês, todas vocês, né, tenham sucesso pleno, né, nesse processo de formação, para os que estão chegando e para os que aqui já se encontram no AGU Magalhães, né, que consigamos de fato, né, ter êxito nos nossos projetos, né, e que a gente consiga, de fato, né, desenvolver estudos e pesquisas que tragam resultados que sejam importantes, né, e que esses resultados a gente consiga, de fato, né, implementá-los, né, para que as mudanças sejam concretizadas, né? Então, acho que esse é o grande desejo. A gente está... Este ano é um ano de enormes desafios, né? A gente está... ainda, né, vivenciando, né, a pandemia, mas ela caminha, né, a expectativa é que ela vá reduzindo o número de casos, principalmente de casos graves, a gente já teve redução. A gente deseja muito que que as vacinas existentes, o processo de vacinação se amplie cada vez mais e que as pessoas, que a gente consiga proteger, né, as pessoas e evitar novos surtos, né, novos aumentos de casos, né, mesmo as novas variantes que vão surgindo, elas sejam resistentes, né, a nossa proteção, né, por meio das vacinas e de outras medidas sejam, consiga, né, alcançar o maior número de pessoas e a gente evite que se tenha, né, um pool de casos novamente, né, esse é o grande desejo. Mas é uma onda que a gente ainda está passando, né? Ainda não passou de fato, né? E alinhado a isso, a gente tem toda uma necessidade de buscar, de fato, melhorar, ampliar, né, o acesso à educação, à ciência,
Né? A gente passou recentemente por um processo de cortes, né, na saúde, cortes na educação, a ciência, inclusive com muitos questionamentos sobre a ciência que existe, né? E isso a gente precisa reverter, e reverter com bons trabalhos, com bons estudos, e principalmente fazendo com que isso chegue aonde precisa chegar, fazendo com que os nossos resultados cheguem aos pares, né, com publicações científicas qualificadas, mas que também chegue à sociedade, né, por meio de outras estratégias de disseminação de conhecimento, de difusão de conhecimento. Eu acho que a gente, né, precisa, né, assumir esses desafios, né, como sendo desafios nossos, de cada um e de cada uma que hoje está fazendo um curso, está em algum processo de formação no âmbito da Fiocruz e, particularmente, no âmbito do Angel Magalhães. Esse é o meu desejo, né? Eu espero que seja o desejo de todos vocês, né? Que a gente realmente consiga, juntos, né? E juntas, né? Fazer um país diferente. Esse é o grande desejo. Eu acho que fazer com que a gente tenha um maior reconhecimento do papel da educação, maior reconhecimento do papel da ciência e das pessoas que fazem educação e das pessoas que fazem ciência, que fazem pesquisa no país, né? Eu acho que esse reconhecimento precisa ser resgatado, não para ser uma luz para individual, mas para resgatar a necessidade, né, de uma ciência cidadã, a necessidade de ter processos de transformação da nossa sociedade, né, que ela se torne mais justa, mais equânime, né, que a gente consiga reduzir a pobreza e a miséria, que a gente consiga ter esse Estado resiliente, esse Estado protetor. A gente precisa de um Estado protetor, né, que hoje a gente não tem muito, né, e que homens e mulheres, crianças, idosos, negros, índios, né, de todas, com toda a diversidade que nós temos, nós possamos ser, né, diferentes, nós possamos ser protegidos, nós possamos ser amparados e cuidados, né, pelo nosso Estado. E esse é um grande desafio, e é um grande desafio que está posto para a nossa educação, a educação na Fiocruz, para a pesquisa na Fiocruz e em todas as outras instituições. Então, é com isso que eu queria, né, desejar a todos e todas, né, sucesso, êxito, e que juntos a gente possa, né, fazer um mundo diferente. Era isso que eu queria desejar para todos nós. Né? E agradecer, inclusive, né, não só a fala de Jarbas, a presença de Cris e de Pedro, né? Agradecer a Tiago por estar dando esse suporte, a todos que estão no YouTube participando, todos os coordenadores dos programas e coordenadoras, todos os nossos estudantes e as nossas estudantes, que agora, né, se faz representar por Ângela Pereira, que é nossa grande companheira e companheira de vocês, estudantes, né, representante de todos os nossos discentes junto à Associação de Pós-Graduação, para que, né, a gente, né, e com quem a gente tem dialogado bastante, né, para tentar implementar algumas mudanças que são fundamentais, né? Então, era isso que eu queria dizer, Pedro. Obrigada pelo espaço. Queria, então, eu acho que repassar a palavra para a Ângela, né? Ângela Pereira, para que ela, né, também dê as boas-vindas, né, a todos os nossos colegas estudantes. Bom dia a todas, todos e todes. É um prazer estar aqui nesse momento, né? Agradecer a direção da instituição, né, por fazer esse convite para a Associação de Pós-Graduandos. E aí eu saúdo a toda a comunidade acadêmica, né, todas as pessoas que podem chegar a ver esse vídeo, né, posteriormente. Saúdo também, mesmo em não estando presentes mais, a Cristina Guilherme, que tem sido uma parceira fundamental das associações de pós-graduandos, né, das várias unidades, das que têm se formado, e prova disso os movimentos que vêm se desenhando, se construindo, com participação ativa dos pós-graduandos na instituição de forma geral. Né? O Jarbas, né, fez uma fala fundamental,
que nos colocam desafios, mas também saídas, e colocam a dimensão desse processo, né? Então, também agradecer IDE, né, por essa fala, que muito nos representa, pela acolhida, pelo papel fundamental de reconhecer a potência que os pós-graduandos têm para os movimentos que a instituição vem fazendo, né, e de que nós fazemos parte, né, dela, não somente como estudantes, mas como pessoas que vivem, que defendem a ciência, que defendem o instituto, que defendem o sistema único de saúde, e por isso a gente está nessa instituição tão importante, regionalmente, nacionalmente, internacionalmente, por que não dizer, né? Então, e aí nesse cenário todo já bem colocado por Jarbas, né, a gente reconhece, a gente vive um momento de crise, né, que esse momento ele não se iniciou há 2 anos, mas de que ele é produto da sociabilidade em que a gente vive, né. Então, reconhecendo isso, reconhecendo de que é nesse cenário, nesse contexto, que nós, pesquisadores e pesquisadoras, né, temos que atuar, é preciso, então, identificar que esse cenário de crise, né, pandêmico, crise sanitária, crise das maneiras de se relacionar, crise política também, né, dos rumos que o país tem tomado ultimamente e que repercutem, que determinam, né, a situação de vida da população brasileira, que a gente tem que reconhecer, como se diz, que as crises são momentos são oportunidades também, né, e são nesses momentos em que a gente precisou modificar a nossa forma de estudo, a nossa forma de pesquisa, desejava estar em campo, ou desejava estar mais no laboratório, fazendo, né, pesquisa como a gente fazia antigamente. A gente precisou parar, se recolher e refletir um pouco sobre isso, sentir também todo esse processo, né, sentir de como isso nos atingiu, né, atingiu individualmente, nas nossas relações com nossos familiares, tantas pessoas que se foram, se perderam. Então, é esse entendimento de que, enquanto pessoas que estão nesse lugar, nesse país, nessa instituição, têm a contribuir, né, pensar e que pessoas são essas com diversidades. Então, a gente entende que esse momento, inclusive com a participação da Associação de Pós-Graduandos, que estou aqui representando, mas que tem uma diretoria composta por representantes da residência, do doutorado profissional, do programa de saúde do BBS e o de saúde pública, que a gente faz, né, repercute, reverbera esse desejo de boas-vindas, não apenas para quem está chegando, mas para quem está na instituição, e de reconhecer que nesse cenário em que cada vez a instituição ela acolhe, ela recebe perfis também, né, perfis são pessoas diferentes. A gente tem uma instituição hoje, graças à política de cotas, onde se vê a presença mais de pós-graduandos negros e negras. A gente ainda não tem, a princípio, a gente não tem visto pessoas com deficiência física, né? Então, tem alguns anos, toda essa estrutura, essa presença na instituição, essa composição de pós-graduandos vem mudando. E essa mudança, ela precisa acontecer não apenas na entrada, né, mas na forma como esses pós-graduandos são recebidos na instituição, né, como todos os pós-graduandos são recebidos, para que essa diversidade seja acolhida e para que as nossas potências, de fato, possam contribuir com o processo de mudança que vem se dando na ciência como um todo.
Então, nesse cenário de crise, né, de crise de produção, de necessidade de retomada, né, de debates, de políticas, né, e aí o Jarbas falou bem, né, de políticas que foquem essa realidade de desigualdades sociais, raciais, né, econômicas, todo esse cenário de desigualdade e com corte, né, de investimento, a gente pense em uma produção de ciência que, de fato, atenda a esses interesses. E aí, a pandemia trouxe para a gente o quanto nenhum tipo de produção não se dissocia do outro, né? O que seria das ações da saúde pública, da saúde coletiva, sem as pesquisas que os institutos aí, o Instituto de Manguinhos, o BBS, né, tem feito, né? Preciso a gente entender de como todo esse processo, todas as pesquisas, elas se integram e que, a gente, que sejam, de fato, integradas na produção desse conhecimento, mas também na prática, nas relações que se dão na instituição, né? Quando a gente faz isso, a gente fortalece a instituição, a gente fortalece o tipo de ciência que a gente se propõe a fazer, né? A gente fortalece a nossa contribuição nesse cenário. E aí, entendendo toda a importância de quem veio antes, de quem está segurando as pontas dessa importante instituição em nível regional, né, o que seria de tantos nós, tantas pessoas que vieram do interior, que moraram no campo, né, enfim, que não tiveram, que lutaram bastante para poder chegar no nível, no ensino superior e chegar a ser pós-graduandos, sem essas instituições regionais, né. E aí a gente entende que nesse cenário de um país desigual existe muito ainda a ser feito, né? A Fiocruz, cada vez mais Fiocruz, como um todo, em todas as suas unidades, tem entendido a necessidade de olhar para os seus lugares, olhar para as realidades e fortalecer isso, né? Fortalecer essas atuações e reconhecer a importância que os pós-graduandos têm, né? É importante também colocar que, para a gente pensar e a pensar, para a gente debater, para a gente construir pesquisas e para sermos bons pós-graduandos, a gente também precisa de condições, né? Condições que, há algum tempo, por exemplo, a gente tem um atraso de 9 anos de reajuste de bolsas, né, que os órgãos de fomento não têm ofertado. A gente tem cortes de bolsas, a gente tem cortes de vários incentivos que deveriam contribuir para que esses pós-graduandos, que são pesquisadores, e também realizam pesquisa como forma de trabalho, porque é trabalho, né, precisam de condições. E aí, como a gente não tem essas condições, a gente acaba perdendo, né? Então, é nosso papel, enquanto pós-graduandos, mas também toda a instituição, se colocar sensível a essa realidade e fortalecer as lutas por essa melhoria das condições de pesquisa, né? Para que a gente possa concluir os nossos processos de formação, nossos processos de pesquisa, de maneira mais adequada, né? Vamos dizer assim. Então, eu penso que esse cenário todo que foi colocado, esses desafios todos que o Jarbas bem trouxe, né, trazem, né, uma responsabilidade imensa para a gente. E quando a gente diz que traz essa responsabilidade, é para não se tornar um peso, não precisa se tornar um peso, né? A gente está sem dormir por vários outros motivos, mas, assim, a gente está sem dormir porque a gente deseja mudar, né? A gente deseja conquistar coisas melhores. A gente deseja que as nossas relações com os nossos orientadores sejam relações
mais horizontais, mais dialógicas. A gente deseja construir pensando, né, numa inserção com as comunidades, no laboratório, de uma forma que a gente tenha condições, né? E aí essas demandas, elas têm base na instituição, mas não são apenas na instituição, né? Elas têm relação com esse com o momento conjuntural que a gente vive, com a forma de organização também da sociedade em que a gente vive. Então, mais uma vez, com essas falas, a gente enfatiza que a responsabilidade de contribuir com esse processo é nossa. A história está passando e nós estamos marcando a história, né? Marcando a história com a presença nesse espaço, marcando a história com a posse oficial em que a instituição reconheceu, né, a retomada da Associação de Pós-Graduandos. A gente está marcando história nas nossas vidas, como pesquisadores, como pesquisadoras, né? E a gente precisa marcar história não só nas nossas vidas. E qual o sentido de marcar somente nas nossas vidas? A gente não, sozinho, a gente não vai conseguir viver tranquilamente, entendendo que a gente vive numa sociedade, cheia de desigualdades, de problemas que precisam ser enfrentados de forma coletiva. E isso começa desde os nossos lugares até a instituição onde a gente está, onde a gente vive, onde a gente fica a maior parte dos nossos tempos, né? Então, a gente vai, nos próximos meses, estar retomando, né, o espaço físico da instituição, reencontrar aquele espaço que foi construído com tantas lutas, e vai encontrar ainda desafios de como nos adaptar com essa realidade, e que a gente se prepare por esse tempo, que a gente se acolha enquanto turmas, né, que a gente reconheça e lute pela atuação dos espaços dos colegiados, que fale, que se faça ser ouvido e que se sinta acolhido também, para a gente fazer história, fazer o nosso papel mesmo, enquanto sujeitos, sujeitas, enquanto pesquisadores, e mais para frente a gente está contribuindo nos vários espaços, além da contribuição que a gente já dá, como pós-graduandos, graduandas, e como profissionais de saúde, sanitaristas, que somos. E a gente agradece esse espaço para fala, a gente continua aí nas várias comissões, nas várias reuniões, né, dividindo os espaços, as angústias e também as alegrias, né, as pequenas alegrias das conquistas, e seguindo se fortalecendo. Se a gente continuar junto, como pós-graduandos e como instituição de forma geral, a gente tem de ir muito mais a ganhar. Então, é essa fala, e a gente faz esse convite para todos os pós-graduandos, pós-graduandas, pós-graduandes, e para docentes e servidores da instituição. Obrigado, Ângela. Obrigado, Idê. Bom, eu acho que depois de tantas reflexões preciosas, caras e precisas, né, a gente pode dizer que estamos começando um excelente ano acadêmico, né? Deixo um grande abraço aí para todos que nos acompanharam aqui pelo YouTube e aqueles que nos acompanharão, né? Com certeza nós temos aí um documento histórico que vai ficar aí para gerações, né? Da fala de Jarbas, depoimento de vocês. E o bom é isso, né? O AGEU, a Fiocruz, é esse ambiente o tempo todo e nós temos esse compromisso com todos vocês, tá? Um grande abraço, bom dia, pessoal. Vamos trabalhar em toda essa agenda e mais algumas que nossa criatividade com certeza encontrará. Tchau, tchau. Obrigada a vocês. Obrigada, Pedro, Ângela. Tchau, tchau. Sigamos juntos. Gratidão. Beijos. E nos encontramos por aí.